Não dá para eu ser filmada, não. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Passando aqui rapidinho, minha gente, só pra falar pra vocês o que vocês vão acompanhar no vídeo de hoje, né? Foi um vídeo muito pedido, que eu não poderia deixar de trazer aqui, né? Me pediram bastante já pra trazer imagens do antigo matador de Paranatama, porque, querendo ou não, minha gente, traz algumas lembranças, principalmente pra quem não mora mais aqui e que passava ali, via funcionando e hoje não funciona mais. Então, mostrei ali algumas imagens, né? Mesmo que você não seja aqui da cidade de Paranatama, mas é interessante vocês acompanharem até o final. Vocês vão ver ali também o campo de futebol, que no caso acontece jogos até hoje aqui da cidade. E também um pouquinho da pracinha. Então, minha gente, não deixem de assistir esse vídeo até o final e já vão compartilhando também. E olha só, minha gente, cantar dos pássaros. O céu hoje tá azul, viu? Nenhuma nuvem. Hoje não tá acontecendo o jogo. Não sei nem que dia que tem os jogos aqui na cidade. Nem o horário. Enfim, né? Dificilmente eu venho pra cá dia de jogo. Não moro na cidade mesmo, como muita gente já sabe, né? Minha gente, mas vixe minha nossa. E essa estradinha ali dá um medo. Não sei o fim que leva ela, sei que eu tenho medo só de olhar. E imaginar passando nela de noite. A pessoa medrosa, minha gente, que tem medo de escuro. Tem coragem de passar nela. Mas no caso, acho que isso aqui não abre não, né? Eu tentando abrir. Sendo reutilizado para outra coisa, não é tipo não tá fechado literalmente, né? Quer dizer, ó, vixe, tem coisas dentro, né? Minha gente, agora é o vestiário, porque tem um campo aqui, aí o pessoal usa, né? Bom, tá aberto, acho que pode entrar. Ah não, aqui só é um quartinho mesmo. Eu achei que ia ter acesso às outras partes, mas não tem não. Aí o pessoal usa aqui, como falei, pra se vestir, né? E aqui tem a outra porta. Mas tá fechada. Por fim. Agora é afastado da cidade isso aqui. Tipo, bem longe. Pronto, tá aí. Pra quem pediu o vídeo, como tá aqui o matadouro, tá desse jeito. E aqui o campo. Vamos ver escorregar, socorro. Misericórdia. É uma lapa de campo. Só pra isso, minha gente. Bem bonitinho. Bem, pelo menos eu tô achando que ele é bem espaçoso e bem limpo, né? E um abraço para todos que moram na cidade de Paranatama, nos sítios também. Fica aqui meu abraço. Se vocês quiserem deixar aqui nos comentários o nome de vocês que assistirem esse vídeo e quiserem que eu mande abraço, eu mando para vocês, tá bom? No próximo vídeo eu mando um abraço, um agradecimento, né? Por estar ligadinho aqui no canal. Um abraço para meus compadres lá em São Paulo, Letícia e Rafael, que estão sempre compartilhando aqui o canal. Thank you.
carregar. Pronto. E aqui é a quadrinha. Olha, vigi minha nossa, se eu estivesse passando ali agora. Olha a boiada que vai passando lá embaixo. Ah, Maria. Ia dar de cara. E é isso. Esquece. Não dá pra eu ser filmada, não. Ai, que lindo. Ó. Árvore diferente, bem espalhada. E, minha gente, finalizando o vídeo, finalizando não, que ainda vou mostrar umas coisas pra vocês, fiquem ligadinhos. Mas eu vou deixar aqui na descrição o outro vídeo que eu mostro a pracinha, tipo, detalhado, né, o que que tem nessa pracinha, escorregador, papapá. E aí vocês não deixem de dar uma passadinha lá também pra vocês verem tudo que tem por lá. Talvez assim você não viu o outro vídeo e ficou com gostinho de quero mais, de ver o que que tem na pracinha. Aí eu vou deixar o vídeo aí na descrição. E também eu queria pedir a vocês aqui que vocês falassem o que vocês querem ver na cidade de Paranatama, principalmente se for na cidade mesmo, porque às vezes, dependendo do sítio, talvez eu não consiga trazer. Mas se for na cidade mesmo, eu vou estar indo em breve novamente lá, que eu não moro lá, né, não tô sempre lá, mas eu vou estar indo em breve e eu vou estar trazendo esse vídeo pra vocês. Na próxima vez que eu for lá, eu trago, prometo que eu trago, que eu gravo pra vocês, se for de alguma rua, alguma coisa do tipo. Eu já tenho aí vídeos na, no caso, no Pé de Jaca lá embaixo, que muita gente conhece, né, a rua do Pé de Jaca. Tem ali na rua do Narciso, tem ali na rua do Dovital. Tem vídeos, bastante vídeo ali no centro. E inclusive nos sítios também, nas estradas aqui nos sítios. Tá a playlist, tá certo? Conhecendo Paranatama ou é Paranatama, não sei se eu mudei o nome. Mas aí vocês vão lá e ficam ligadinhos e conhecem bem a cidade. Talvez tenha coisas, imagens ali que vocês desejam ver, porque tá com saudade, não moram mais aqui, ou até moram aqui e gostam de estar acompanhando o vídeo da cidade. Então vocês vão lá, vocês ver os vídeos, fica aguardando que sempre eu vou estar trazendo os conteúdos aqui da cidade, tá certo? Mas é isso, se vocês querem que eu filme algo específico, vocês me falam que eu mostro. Agora vamos para o dia de hoje. Hoje tá assim, novamente o céu bem limpo, ó. Alta tigné ali. Parece uns ursinhos. Tô tomando uma foguinha, né? O sol, ó. Tá correndo um ventinho, mas tá mais de 30 graus aqui hoje. Tá bem quente, mais quente que os outros dias. Vou colar meu chinelo aqui pra eu sair ali fora. Vou mostrar pra vocês. Tá um pouco quente aqui. Né? Depende também da telha que a gente usa aqui. A gente usa aquelas telha mais fria, sei lá. Deu um trava agora na língua. Mas é, tá seco. Inclusive, se vocês quiserem, minha gente, que eu mostro aqui depois o sítio quando tá seco, vocês falem também que eu trago. Porque eu já tenho vídeos aqui, na verdade, de Paraná, de algumas regiões, né? Mostrando como tá seco. Mas a gente pode nem reclamar, porque esse ano é... choveu, né? Esse ano, os outros anos aí, tá bem chovendo. Teve tempo aí que tava bem pior. E essa época é bem comum ser seco aqui também, né? E é isso, minha gente. Eu vou finalizar aqui desse... gente, hoje eu tô com a dicção péssima. Não sei o que tá acontecendo comigo. Vou finalizar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam de deixar o like, de compartilhar, de extrema importância aqui. Vocês compartilhem, vocês deem ideias de vídeos, sugestões de vídeos. Lembrando que aqui é bem misto, tem de tudo um pouquinho. Tem muita resenha, muita comédia. Então é isso, minha gente. Por hoje é só. Não se esqueça de deixar o joinha. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.